E aí, gente, tudo bem? Como estão vocês? Espero que vocês estejam bem. Parei aqui para fazer esse vídeo rapidinho para falar com vocês sobre uma questão que foi uma que eu digo que é uma verdadeira chacina na família. Foi lá em Recife. Isso daí, esse caso me chamou muita atenção e para trazer a discussão sobre a violência contra a mulher. Sabe, eu sempre venho discutindo isso com vocês, para bater um papo com vocês, conversar um pouco e aí discutir essas coisas, fazer com que vocês promovam cada vez mais essa mensagem de apelo à segurança, ao Ministério da Justiça, sabe, para que tome medidas rígidas, para que possa diminuir cada vez mais essa agressão contra as mulheres. Eu sempre tenho falado isso aqui no meu canal, sempre tenho investido tempo como profissional e como ser humano também. Inclusive, esse fato aconteceu com três pessoas. Foi o Breno Felipe, de Sales Machado, ele tem 28 anos. Aconteceu se eu não me engano, tem a Mayara, que é a namorada dele, a Mayara Mello, de 21 anos. E tem a Lízia Regina, de Albuquerque Mello, que ela tem, se eu não me engano, 48 anos. E tudo ocorre em sua casa, sabe? O cara chega, o autor chega e entra num espaço que é um espaço de segurança, que eu fico assim, meu Deus, não sei como é que um espaço que é um condomínio fechado, sabe? Que tem todo um critério para manter ali seguro. Toda informação, eu já entrei em condomínio fechado, sei que lá tem que pegar o nome, o RG, e normalmente faz isso daí para realmente tornar seguro aquilo ali. E outra coisa, antes da pessoa entrar, é informado lá para a pessoa primeiro, para depois a pessoa ter acesso. Pelo menos é assim que segue. Mas vamos para a discussão. E aí, ao chegar, esse cara adentra o espaço, faz ali a entrada. Vai até a área onde a mulher a Maiara e o Breno estavam, e ali efetuou disparos, sabe? O cara efetuou disparos, atingiu a cabeça, a região da cabeça da mulher, atingiu a Maiara, atingiu o Breno, e assim, infelizmente, o Breno, segundo as informações, veio a óbito. Infelizmente, o garoto jovem estava namorando com a Maiara fazia um bom tempo. E aconteceu, foi vítima de uma situação como essa, e as duas estão internadas. Até então, informações estão preservadas aí para manter elas. Mas o que eu venho trazer para vocês é mais um retrato da violência contra a mulher, do quanto está acessível. O cara recebe às vezes medida protetiva para ficar afastado. No caso dela, a Lízia, ela estava já separada, já estava nesse processo já. E mesmo assim, com todo o cuidado, mantendo longe, fazendo investida para fazer a medida protetiva, para o cara ficar distante, mesmo assim, o cara chega e assassina a pessoa, assassina a mulher. E isso traz uma discussão sobre a questão da segurança da mulher aqui no Brasil, que não está segura. Aqui, nesse lugar aqui, não está segura. Pelo menos a própria justiça, ela não se permite tornar essa lei Maria da Penha e talvez trazer uma outra lei mais rígida, mais capaz de fazer com que possa sucumbir às ações desses homens que têm feito vítimas, têm feito famílias ficarem desoladas por conta da perda de mulheres, da violência contra a mulher. Entra no espaço público, entra no espaço privado, entra em residência, entra e às vezes adentra ali na, no, na polícia e sai pela mesma porta quando paga a fiança. Cara desse sujeito aí, ele se matou. Se eu não me engano, houve essa situação também. Mas assim, gente, tem sido recorrente. E quando é que a justiça vai fazer alguma coisa? Quando é que a justiça vai fazer alguma coisa para preservar a vida dessas mulheres, a vida das mulheres, sabe? A mulher sai e não sabe se volta. A mulher se separa, cria uma medida protetiva,
mas não sabe se vai, já não sabe mais. Então a segurança precisa rever isso, o governo precisa rever isso. E, gente, é uma coisa muito triste mesmo, porque cada dia que passa você vê 3, 4, 5, no mesmo noticiário você vê 3, 4, 5 até mais notícias sobre que uma mulher foi morta nesse dia. Para a gente refletir, pensar um pouco, vamos promover isso, vamos lutar para que as nossas mulheres aqui do Brasil tenham proteção. Eu acho que você que tem um canal pequeno, médio ou grande, deveria fazer isso, divulgar. Você que é blogueiro, você que faz qualquer outro tipo de trabalho na mídia, precisa promover isso daí, porque ficar dessa forma não dá mais. Ficar dessa forma, as mulheres, o que é que vai acontecer? Vai acabar com todas as mulheres? Pais que têm filhas, eu que tenho esposa, tenho tias, tenho primas, vai ficar à mercê de uma segurança que é falha, de uma segurança que não resolve esse problema? Vamos pensar, vamos pensar. Divulgue esse vídeo para outras pessoas e crie essa consciência para outras pessoas também. Na minha descrição aqui, eu cuido de um grupo que é um grupo de mulheres que sofreram violência doméstica. Eu tenho discutido e debatido isso com elas. Tem outro grupo também, tem alguns serviços meus aqui. Se vocês quiserem, dê uma olhada também. Busca aqui, tá? Meu contato aqui. Forte abraço, gente. Se cuida, viu?